Em sessão presidida pelo vice-presidente Daniel Goulart, a primeira Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou na tarde de terça-feira, 11 de agosto, 107 processos. Participaram também os conselheiros Francisco José Ramos e Sérgio Cardoso, os conselheiros substitutos Maurício Azevedo e Vasco Cícero Jambo e o procurador de contas José Américo da Costa Júnior. Foram analisados, entre outros, balancetes, pensões e aposentadorias. A sessão teve transmissão pela internet e pode ser revista a qualquer momento no canal do YouTube. Você pode também acompanhar as ações do tribunal nas redes sociais. Lembre-se, qualquer dúvida, queixa ou reclamação em sua cidade, acione a ouvidoria pelo número 0800-646-6160. TCM, o Tribunal a Serviço da Sociedade.